Eu, hein? Então, olhando o quê? Foi uma bela aventura. Ah, tá bom, tá bom, tá bom. Chega, chega, eu já sei. Você gosta de mim, tá bom. Pérola! Ah, tá legal, Max, então. A gente se vê na loja de nozes. Peraí, como é que é? Lá? É, a Lana é a nova dona. Ei, chega de apitos, tá legal? Só lambidas na cara. Ah, oi, Andy. Max? Quando você caiu na cachoeira, pensei... Pensei que nunca mais ia te ver. Oh, precisamos ir, vamos. Tá, tudo bem, mas pra onde? Você arriscou sua vida pra salvar o parque e todo mundo tem que saber. Não. A equipe salvou o parque. Tá legal, parem de tocar a cauda, parem de tocar! Parem de tocar o rabo! Então, o que você vai fazer? Vou continuar a procurar comida para esse parque. Mas de agora em diante, faremos isso juntos. Fechado? Esse parque sempre honrará seus tratos, Max. É, eles dizem que é pra aproveitar a vida. Mas a verdade é que a vida existe pra ser dividida. E quando você se dá conta disso, vai descobrir que existe um pouco de herói em todos nós. Afinal de contas, de médico e louco, todo mundo tem um pouco.